Fala galerinha, beleza? Vamos aqui agora o nosso movimento de fechar os cantos, como eu tinha falado no vídeo anterior, né? Então vamos aqui fechar os cantos aqui. E como que você vai fazer esse movimento aqui? Pessoal, você vai pegar, escolher um dos lados que esteja com os cantos iguais, ou no caso, nesse caso aqui, ó, esse aqui tá, ficou pronto, né? Então pode acontecer, se não, você pode colocar de qualquer lado, mas nesse caso aqui vamos aproveitar. O canto que tá pronto, você coloca ele, o amarelo, para sua frente, tá? Então você vai ficar olhando para o amarelo assim, ó. Segura aqui o amarelo para sua frente. Não é para cima não, tá? É aqui. Tá, até algumas pessoas que ensinam de outro jeito aí, mas aqui eu acredito que seja mais prático. O amarelo olhando para você, você vai fazer o seguinte aqui, ó. Lateral direita, sobe, tá? Topo anti-horário. Beleza? Aí de novo, lateral direita sobe, aparece três brancos aqui, ó. Quando aparecer três brancos, você vai vir aqui no fundo, dá dois giros. Aí ele vai ficar um L invertido, tá vendo? Com um L invertido aqui. Aí você vai fazer o quê? Você volta lateral e volta topo. Você voltou o amarelo agora para lateral. Aí você sobe a lateral de novo, faz o quê? Gira mais 180. Pronto, girou 180, o branco apareceu. E aí você volta o amarelo para junto. Beleza. O que aconteceu? A gente tinha o vermelho pronto, lembra? Que era o vermelho. O que aconteceu agora, ó? A gente acertou os cantos e o verde ficou pronto. Como o verde ficou pronto, aí agora ficou só uma, duas, três peças para fechar. Pessoal, para você fechar os cantos, você vai fazendo esse movimento aí até você conseguir fechar todos os cantos, tá? Então esse é o movimento base para você fechar os cantos aí, tá bom? E agora a gente vai para o último movimento, que é o movimento aí, o Minerva, para poder a gente fechar o cubo, tá bom? Então vamos lá. Aqui é o seguinte, você vai pegar a parte que tá pronta, nesse caso, ó, o canto que tá pronto, tá vendo? Laranja com laranja, vermelho, e aqui tá tudo pronto. Você vai colocar ele para trás. Agora você não coloca mais o amarelo na sua frente, não. Você coloca o amarelo para cima. E você vai fazer o seguinte, qual movimento você vai fazer aqui, ó? Você vai pegar aqui, ó, 180 à frente, tá? 90 o topo. Desce 90 uma lateral, mais 90 outra lateral. Aí você pega a frente 180 de novo. E aí você volta uma lateral, volta outra lateral. E aí você volta o topo e gira 180. Beleza. Ah, mas não fechou ainda, ó. Continua do mesmo jeito, só fez mudar posição. Aqui era ver, aqui era... era vermelho, aí já foi mudando, tá? Então, o que que a gente vai fazer? Pessoal, você vai repetir esse movimento. Vamos repetir o mesmo movimento. Então, qual é o movimento, ó? O pronto, deixa para trás, tá? Pega aqui, ó, o cubo olhando para você. Você vai fazer o quê? Ó, 180, tá? 90, desce, desce. 180 de novo, tá? Volta, volta, 90, e aí você dá um giro de 180. Pronto, o cubo mágico fechou. Pessoal, é assim que você monta o cubo, tá? Aí, dependendo, se você treinar bastante, você consegue ir montando aí com um tempo menor. De repente você consegue fazer dois movimentos por vez, três movimentos, tá? E aí você vai conseguindo montar. Espero aí que tenha ajudado vocês a montar o cubo. Esses são os movimentos básicos para você conseguir montar o cubo. O terceiro movimento, a terceira camada, essa aqui, ó. Essa camada é, eu acho, a mais difícil de montar. As outras é bem tranquilo. É só você ter paciência que você consegue montar. Valeu, galerinha.